Fala galera, Max da área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de LED. Bom, tropa, véspera de Natal, né? Bem, nós estamos aqui, né, galera? E vamos quitar desse servidor fúria aqui também, tropa. Platinos pediu pra jogar em duo com Alpha, só que o Platinos não entra, né, bem? Não fica, ó, não fica online, né? E aí não tem jeito, né, tropa? Tô jogando em dois servidores, né? Tô num outro servidor padrão também. Então vou acabar quitando esse servidor aqui, vou doar esse loot pra alguém. Tem bastante loot de raio, né, galera? Bastante pólvora aí. Mas enfim, vamos tentar matar esses Platinos aqui, tropa. Já mataram duas vezes, estão fazendo o Avenger. É o Mutante EG, na verdade, né? Eu tô esperando eles terminarem de matar, galera, pra mim poder vir com arma. Oi, vai ser liberado, 24, tomou 24, mais 24 minhas contas, já foi 244. Platina, morreu igual a bosta. Vem, Platina, vem. Ó, a vida do boot aqui já tá vermelhinha. Tomou 21. Tomou mais 19, 19, 49 na testa. Tomou mais 24, morreu igual a bosta. Platina, respeito, Alpha, bem. Ih, morreu igual a bosta. Nós estamos fazendo o mutante no bastãozinho. Meu, ixi, mais um. Ah, usou o rever, será? Ou é o mesmo? Quer dizer, usou o rever ou é outro cara? É o mesmo cara, ó. Usou o rever. Meu amigo Platinovski. Certo, Platinovski, você usou o reviver. E você tinha só uma pistola. Um revólver, né? Um 38. O outro aqui também com uma pistola. Nossa, ele estava fazendo o Avenger no bastão mesmo, galera. O tanto de bastão que tem no chão ali, ó. Meu amigo do céu. Eu vou dar um dano nesse bicho aqui, galera. Só que eu vou ficar aqui cuidando, tropa. Na hora que eles matarem esse Avenger aqui, aí eu pego, eu caio em cima deles, né, tropa. Vou ficar voando aqui de planador, ficar cuidando. Aí na hora que eles terminarem de matar, eu pego e tento matar o cara, né. Vai demorar demais isso aqui, tropa. Olha esse mutante gramado. Acelera, bem. Vou levar esse boot embora, galera. Depois eu volto aqui, senão eles vão acabar voltando com mais gente, com mais armas, vão acabar me matando ainda, né. Não vou fazer negócio pra Platinovski, não ficar afobado por causa de loot. E aí fica ali e acaba perdendo tudo, tropa. Uma hora você acha alguém que vai te matar, né? Olha lá, o Platinovski falando que ele volta com arma. Ele libera, libera, 19, 19, 19, mais 19. Da minhas contas já foi 170 e morreu igual a bota. Platina, respeito, Alpha, mesmo. Olha o Torre, meu amigo. Olha esse mutante aqui, meu Deus do céu. Acelera, bem, acelera. Aí tá me marcando esse boot aí, não é possível. Olha o tanque de guerra, matou o Platinovski. Que tanque apelão. Platina, olha o tanque de apelão. Platinovski, lembrando, vou deixar o link do canal do YouTube, galera. O canal de lives, tá? Que eu vou começar a fazer live a partir do ano que vem, galera. Os primeiros dias aí do ano que vem, eu vou começar a fazer live. E vou jogar com os inscritos lá na live, beleza, tropa? Nossa senhora, tanto de loot, meu Deus. Meu amigo. E aí, vamos levar pra base de novo, depois nós volta. Acho que agora ele não vem mais, não, galera. Tinha as outras partes do vídeo também que eu acabei perdendo, galera. Quando os patinós voltaram aqui. Mas enfim, vamos levar esse loot embora, senão eu acabo perdendo tudo. Já usar a vida, né, bem? Porque senão os caras já tiver planador, já cai aqui nas costas do alfa. Ops, já cai aqui na perto do alfa, né? Pronto. Tá resolvido o problema. Não vai cair nas costas e nem atrás do alfa, né, bem? Vai cair perto. Platin! E a sua base, pessoal? Você já perdeu sua base hoje lá, os caras lá estão falando? Bom, galera, já levei o luz todo embora. Voltando aqui pra ver. Ah, caiu a internet. Não, não é internet, não. É lag do jogo mesmo. Agora não sei se é eu que tô lagado ou se é eles. É eu que tô lagado, tropa. Mas não é internet não, galera. É bug do jogo mesmo aí. Eu não consigo fazer nada. Não, mas como é que eu consigo olhar o personagem do cara? É, mas é eu que tô lagado mesmo. Não consigo jogar nada. Oxe, que bug é esse, meu Deus? Olha, oxe, que isso? Uai, uai, uai. Não entendi essa, não. Bom, acho que eu tava voando quando o jogo lagou, né, tropa? E depois voltou. Aí voltou pro mesmo lugar que eu tava, né? No caso, voando. Só que engraçado que a flecha ali que eu atirei, a crossbow, ela caiu, saiu a munição, né, que eu tinha dado o tiro. Aí os Platinum aqui, ó, vem aqui, vem. Vem, vem aqui, Platinum. Não vou pegar arma não, porque agora tá todos eles armados, ó. Se eu vim aqui sozinho com arma, eu morro. Aí eu vou perder minha arma. E eu só tenho duas SMG na base. Bom, galera, então é isso aí, vou começar... Bom, vou quitar do servidor mesmo, vou começar a gastar esse loot de raid aqui. Essa base aqui, galera, ela tá de ferro por dentro. Porém, eu vou começar a colocar umas bombas aí, tropa, pra poder chamar a atenção do cara, né? Ver se eu consigo dar um going depth nele, né, tropa? Pode ver ali que eu já tô com a marretona, né, bem? Essa marretona aí é muito top, galera. Pra você dar um going depth nos caras, você não precisa nem gastar a bomba pra quebrar o gabinete. Eu tô com 145 bomba óleo. Começa a gastar esse luxo aqui então, tropa. Ó, o cara tá online, tá online. Abre a porta, Platina, abre a porta, vai. Platinha, a portinha. Abre aqui, abre. Deixa eu só olhar a sua base por dentro. Eu só quero ver como é que ela é. Eu não vou te raidar não, Platina.
Abre a porta pro Alfa entrar. Seu vizinho, sou seu amigo, Platinovski, que abre a porta. Fala em amigo, galera. O que eu mais vi nesse servidor aqui é a galera reclamando de raid interno, tropa. Meu Deus do céu. Todo mundo reclamando de que tá levando raid interno, tropa. Todo mundo. E raid interno, galera, não adianta ficar brabo não, viu? Que é estratégia de jogo, bem. É sacanagem, né, tropa? Muito sacanagem quem dá raid interno, né? Porém, é uma estratégia de jogo, né, tropa? Só que também, galera, o que eu mais vejo também é o que acontece. Os caras chegam no servidor e ficam lá. É, chama time alguém. O cara chega no segundo, terceiro dia de servidor. Quando já tá todo mundo com loot, essas coisas. Tá de ferro por dentro mesmo. É, quando tá todo mundo com loot, essas coisas, aí os caras chegam pedindo amizade, galera. E a maioria dos platinosos, principalmente quem é iniciante, aceita, né, tropa? Tá com a base já full, tá com bastante loot, aí aceita amizade com o cara. Não, vem jogar comigo aqui, eu também tô sozinho. Só que antes de você aceitar a amizade desses caras, platinosos, o que, que você tem que fazer? Olha na conta do cara pra ver se ele tá em clã. Se ele tem clã, ele vai te dar raid interno, platina. E outra coisa, como é que você vai saber se o cara vai te dar raid interno ou não, caso o cara não esteja em clã? É, quando o cara tá em clã, galera, a desculpa dele vai ser o seguinte: que o clã dele parou de jogar e ele não quer parar, ele quer continuar jogando. Só que o clã dele tá off, o clã dele parou de jogar o Leste, não tá mais jogando. Essa é a desculpa que a galera que tá em clã dá, galera, pra poder dar o raid interno na galera, entendeu? Então, se os caras chegou na sua base ali, começou com o negócio de... você olha na conta do cara, o cara tá em clã e tá pedindo amizade pra poder jogar no servidor, tropa, pode ter certeza que o cara vai te dar o famoso raid interno. Isso é estratégia de jogo, tropa. É muita sacanagem, mas é uma estratégia de jogo que algumas pessoas usam, né? É, outra coisa também, galera, se o cara não tiver em clã, né? Deixa eu ver se eu consigo matar o raid interno aqui, tropa. Cadê ele? Ah, tá lá em cima. Eu vou esperar se ele vir aqui, eu coloco uma bomba, eu tento matar ele na bomba daí. Aí eu pego a arma dele e eu já tenho uma arma, né, tropa? E tá bem aqui o loot, depois dessas portas. Se ele abrir essa porta, eu entro pra dentro. Vem, Pratina, vem, rápido, vem! Ah, não deu tempo. Pô, mas essa bomba também demora pra explodir, hein? Poxa vida! Aí é sacanagem também. É, bom, galera, como você faz saber se o cara vai te dar raid interno se o cara não está em clã? Se o cara tá simplesmente lá no servidor pedindo amizade, tropa. O cara entrou no servidor, pediu amizade, se aceitou. O cara chegou na sua base, a primeira coisa que ele começa a fazer: oh, dá permissão no gabinete, qual que é a senha, dá permissão. Galera, pode ter certeza que o cara vai te dar o famoso raid interno, bem. Quando alguém chegar na sua base, galera, começar com esse negócio, me dá, deixa eu só ver por onde eu vou começar a raidar aqui, tropa. Bom, se o cara chegar na sua base, galera, já começar, a primeira coisa que ele fazer é pedir permissão no gabinete, tropa. O que que você faz? Você fala pro cara: não, primeiro você vai farmar. Farma lá uns 10k de sulfuro primeiro, depois eu te dou permissão no gabinete. Quando o cara farmar os 10k de sulfuro, ele chegar na sua base com os 10k, você pega, guarda na base, aí você mata o cara e manda ele lá pra casa da mãe dele, bem. Foi o que eu sempre... é o que eu sempre faço, tropa. Explode, bomba. Ah, bugou de novo, mas não é possível, tropa. Olha isso. E o ruim é que agora vai ficar fabricando as bombas, né? Bom, galera, infelizmente eu tive que relogar no jogo e as bombas ficou fabricando. A minha sorte ainda fabricou só 10, né? Eu vou acabar usando essas 10 aqui em qualquer lugar mesmo, só pra não ficar levando pra base. É, o que eu fazia, galera? Quando eu vi que o cara chegava na base e começava com o negócio de... quando eu comecei a jogar, tropa, no início. É, o cara chegava na base, dá permissão, eu já sacava que o cara ia dar raid interna. O que que eu fazia? Fazia o cara farmar. Falei: não, meu amigo, vai farmar. Aí o cara farmava, chegava na base, eu guardava o loot, aí eu matava o cara e fazia: agora tchau, obrigado, bem. Aí depois o cara admitia, né, que ia realmente dar o raid interno. Só que no Alpha só saía perdendo, né, bem? Porque farmava igual um escravo e não ganhava permissão no gabinete, tropa. Então o cara era só escravo, né? Beleza? Então é isso que você tem que fazer, pessoal. Os caras começaram a chegar na sua base, começou a pedir permissão no gabinete. É, a primeira coisa que faz, ele fica ali enchendo o saco. Dá permissão. Ele não para de encher o saco até que você dá permissão, tropa. E esse servidor aqui é o que eu mais vi, foi galera reclamando de raid interno, tropa. E é muito fácil de você saber se o cara vai ou não te dar um raid interno. Então você tem que ficar um pouquinho mais esperto, Platinovski. Uma basezinha bunker? Mas não tem loot aqui não, é só o gabinete mesmo. Eu não vou nem levar esse loot embora, tropa. Eu vou dar liberação aqui mesmo. Ah, toma banho, só prejuízo. Vou doar a base do loot pra alguém e vou sair do servidor. Então é isso aí, tropa. Amanhã tem vídeo novo. Tamo junto a nós. Valeu e tchau. Obrigado. Fui!